me, renunciation needs to be there, and the bad and good all needs to be renounced. For example, that's what I'm saying. For example, that neighbor, or your wife, or your husband, or whoever is something acting bad, so-called bad, because you don't want them to be acting. That also, you know, you feel very important. He should not be doing this to me. And it's, you know, if he does this, I can't sleep, I can't eat, I'm very angry. But you know, he does it that bad, okay, let's let it be, but that I will never get angry with him. I will never say bad things about him from backbiting. I'm not going to backbite him at all from now on. This also means renouncing from the bad, you know? And the other one is renouncing from the good. For example, good in the sense, you know, not necessarily good, but you know, I will characterize as a good one, actually. For example, like I like this drinking water, drinking alcohol. It's a very good, you know, I like it, I love it. It's a very good one. Or I love gambling. It's a very good gambling. It's very good. You know? I love it. So it's like a good thing. Not necessarily good, but to me, I feel very good. So gambling, alcohol, smoking, cigarettes, and maybe you know, these sniffing things, all these things, you feel good. But that also renounced physically because of understanding. So good has to be renounced, bad also has to be renounced. Então ele disse que até mesmo em alguma medida esse tipo de expectativa teria que ser reduzida também. Ele disse que em alguma medida, porque como pai, a gente precisa, como pai e como mãe, a gente precisa cuidar do filho. Então, mas ainda assim, a gente não deve, claro que a gente não deve abandonar completamente essas expectativas que eles chamaram de boa expectativa. Não completamente, mas em alguma medida diminuir até mesmo esse tipo de expectativa. Vamos supor que de um grau de uma expectativa de 20 a gente baixar para 10, 9, por aí, assim, como se a gente reduzisse pela metade. Quando a gente está cuidando dos filhos, a gente meio que finge que a gente até diz para os filhos que espera que sejam bons meninos, boas meninas, a gente está mais ou menos como fingindo, assim, só por conta da educação dos filhos. Agora, as más expectativas, essas a gente precisa renunciar completamente. Então, as expectativas com respeito ao marido, à esposa, é como se a gente se sentisse muito importante, demais. Assim. E qualquer coisa que o marido e a esposa fazem contrário ao que eu espero, é muito ruim, e eu vou falar barbaridades para ele, vou sentir raiva, e esse tipo de expectativa a gente precisa renunciar completamente. E as expectativas que podem parecer boas para nós também, como bebê, e a gente se sente bem fazendo aquilo, né? Beber uma bebida gostosa, um cigarro, fumar, jogar, coisas que parecem para nós serem muito positivas, essas coisas também a gente precisaria renunciar. So that's all for tonight. Very good night. And also tomorrow, maybe if anyone, one of you have questions, you just can keep it for tomorrow. Então, por hoje é só. Boa noite para todos. Se quem ainda tem alguma questão, aí a gente pode guardar e trazer amanhã, tá bom? Boa noite.